見ればよだれがつるり心ワクワク足元を弾む先祖代々二重人格頭脳明晰 IQ はドラキューだ人間みんな好きなのさなろうぜおいらと友達に練馬の屋敷はキッズパラダイスキッズパラダイス暮らしよいのさドンとパラダイスドンパラダイスドンドドンドドンドドラキュラドンドドンドドンドドンパラダイス年次満の屋敷はいつパラダイスいつパラダイス暮らしよいのさドンドパラダイスドンパラダイスドンドドンドドンドドラキュラドンドドンドドンドドンパラダイスパラダイスCuidado com o Vampiro. Versão brasileira, Telecine. Apesar de ser mais de meia-noite, há muitas pessoas saindo para se divertir. Ultimamente vejo que as pessoas estão ficando completamente diferentes. Papai, você está fora de moda. Esse lugar aqui é conhecido como a maior cidade noturna desse país. Que tolice! Os humanos dormem à noite. Se os humanos agissem à noite, nós vampiros perderíamos a caminhada. Você não concorda, filhinha? Bem, papai, você não vai poder ficar perto de uma garota bonita desse jeito. Por acaso quer querer sugar sangue gelado, é? Claro que não quero. Esse é o problema. Se eu continuar sugando sangue gelado, você não vê que eu vou acabar ficando congelado, filhinha? Tem mulher bonita perto de mim. Tem mulher bonita nas proximidades. Papai, o que aconteceu, papai? É um monstro, minha filha. Papai, isso é apenas um cartaz de cinema. Cartaz de cinema? Eu não sei porque os humanos gostam de ver filmes com monstros. Eu não conseguiria. Pois ele tem um rosto mais bonito do que o seu. Idiota! Sangria, se você quer fazer graça, cresça e apareça, ouviu? Isso não fica bem para uma vampirinha educadinha como você. Você é uma menininha muito sem graça, ouviu? E você é medroso. Sem graça. Papai, levanta daí, tá todo mundo olhando. Eu não consigo levantar, eu acho que estou ficando velho. Poxa, mas que garota bonita. Onde? Bom, então acho que podemos ir, não é mesmo, papai? Tem muitas garotas bonitas. Estão aí dentro. Viu só, eu não falei que você era um medroso. Você se assustou quando olhou o seu rosto no espelho. Ora, medroso coisa nenhuma. Eu estou espantada com a minha beleza. Você não é obediente. E quem é que gosta de obedecer numa hora dessas? Me diga. Por que todo esse barulhão, hein? Isso é um festival japonês? Ora essa, papai. Você nem conhece uma boate, é? Bate, não conheço. Bate não, papai. Boate. Ah, entendi. Bote. Tremenda dona. Você é uma garota muito bonita. Eu sou o Conde Drácula da Transilvânia. Lá nos nevoeiros da... Ora, esqueça. Eu sou o Conde Drácula da Transilvânia. Nunca ouviu falar de mim? Nunca ouviu? E como me importa de onde você é e quem você é? Vamos nos divertir, vamos dançar um pouco. Vamos, venha. Não.
Senhora, o que é isso? Mas que vampiro esquisito! Aí, Toro! É isso aí! Vem tomar cuidado, eu não consigo mais dançar, eu sou do velho. Papai, o Loro é um vampiro. Toma. Mas eu não consigo. Toma. Mas eu não consigo mesmo. Papai, o senhor deve ir pra casa. Eu vou ficar aqui dançar mais um pouquinho, tá bom? Assim? Está bem, filhinha, mas tome cuidado e volte antes do amanhecer, ouviu? É, uma mansão em Nerima é um paraíso, é o meu domínio, isso diz a letra da música. O Drácula acabou ficando cansado, dançando e cantando fora de tom. Ele devia saber melhor com a idade que está. Eu não, eu sou muito jovem perto dele. Eu poderia cantar melhor. Uma mansão em Nerima é um paraíso, uma mansão em Nerima é um paraíso. Ah, minha idade está começando a transparecer. Tio Drácula! Afinal de contas, quem é você? Por que me chamou de Drácula? Ora, porque está vestido como Drácula e estava dançando numa boate desse jeito. Sabe, tio, eu sou o presidente do fã-clube de vampiros do Japão. Eu sou um membro. O quê? Fã-clube de vampiros? Hã? Isso mesmo, fã-clube de vampiros. E já temos 300 membros em todo o Japão. Esse é nosso órgão. O nosso lema é amar, ajudar e tentar entender os vampiros. É mesmo? É realmente um sonho saber que existem pessoas tão boas aqui no Japão. Eu estou tão comovido. Titinho, você parece estar muito entusiasmado com o fã-clube de vampiros. Eu acho que os vampiros são considerados diabos desnecessariamente desde a Idade Média. Eu sei disso. Ah, não sabe não, porque você não é fã de vampiro. Olha, por que não se junta a nós, sendo mais um membro do fã-clube de vampiros do Japão? A mensalidade é 300 pratas por mês. Mas por mês é muito caro. E como promoção especial para sócio, você poderá comprar uma capa com um bom desconto. Ah, essa! Mas eu tenho uma bem melhor. E você poderá ver um filme de vampiro também. Que absurdo! Uma vez ao ano fazemos excursão à procura do vampiro. Faremos uma este ano, no próximo sábado. Isso é coisa de criança. 2/3 dos membros do clube são garotas bonitas. Eu quero ser membro desse clube. E a conselheira é ex-miss beleza do Japão. Eu quero entrar nesse clube, eu quero. É a velha, a ex-miss beleza do Japão. Ah, isso mesmo, foi há 43 anos. Mas ela é mais enrugada do que um maracujá. Eu quero minhas 300 pratas de volta. Como se atreve a dizer tal coisa? Você deveria ter mais sensibilidade em dizer isso. Você é um covarde em trair uma criança. Eu nunca deixarei que saia do clube enquanto vier este caminho. Eu sou responsável por esse clube, está me ouvindo? Não precisa mais devolver as 300 pratas. 200 já tá bom. Eu desisti. Sim, já tá bom. Não, os adultos só pensam em fazer o que é do interesse deles. Nunca pensam nos outros. Se não devolver o meu dinheiro, eu serei um membro do fã-clube. Mas contra a minha vontade. Ótimo, de noite eu mandarei convocar uma reunião geral. Mas se não for, lembre-se que nunca o perdarei. É mesmo, é? Mas hoje é sexta-feira 13. Além disso, é um dia de mau agouro para os supersticiosos. Fique quieto! A senhora me desculpa. Muito bem, eu quero falar com vocês sobre aquela excursão que faremos à procura do vampiro. Espere um momento! É o senhor Yakuz! Por que você está tremendo? Fique quieta. Queira desculpar, mas quem é o senhor, é? Eu sou o professor Elsin. Estou percorrendo quase todo mundo em busca do Drácula, tentando matar todos os vampiros existentes na Terra. Professor Elsin? O senhor é famoso por estudar sobre o Drácula? Isso mesmo, eu sou o famoso. Ora, você é famoso pelos seus ataques crônicos. Hã? Alguém por acaso disse ataque crônico? E ataque crônico tem alguma coisa a ver com a gente? Eu realmente estou sofrendo de uma doença crônica.
Por que você foi me lembrar? Eu acho que você deve acabar com esse fã-clube de vampiros imediatamente, ouviram? O que foi que o senhor disse? Fique quieto! Se você abrir a boca outra vez, eu meto meu pão da chuva na sua cabeça! Estão ouvindo o seu cretino! Essa velha é mais esquisita do que o Drácula. Com licença, vovozinha. Eu sou titia. Com licença, titia. Nós não devemos fazer amizades com vampiros e muito menos fazer um fã-clube. Eles não merecem consideração. Sabe, eu não concordo nada com isso. Nós devemos fazer amizade com todas as pessoas. Vampiros não sugam apenas sangue. Aqueles que são mordidos por vampiros também se tornam vampiros. Nós devemos acabar com os vampiros existentes na face da terra, titia. Ai! Poxa, o que está sentindo? Ai, espere um momento, titia. Voltou tudo. Eu volto depois. Acabe com o fã-clube o mais rápido possível, por favor. Nossa, engalhação para você. Não vá ter outro ataque daqui eles. Pode continuar falando, meu querido. Certo, titia. Muito bem, o destino da nossa excursão é para uma caverna misteriosa. Dizem que ainda existe vampiros por lá. E também que pessoas tiveram seu sangue sugado por vampiros. E desta vez, talvez tenhamos a oportunidade de ver um vampiro. E quando encontrarem um de verdade? Vamos escutá-lo fechando a mesa! Vocês sabem que vampiros agem somente à noite. E além disso, ele pode fugir se aparecer um grupo muito grande. Cale, se você não sabe o que está dizendo, está falando bobagem! Cale-se você! Nós vamos ter que usar um disfarce. Vamos usar uma isca. E essa isca vai ser uma garota muito bonita. Verdade? Eu não gostaria de ser uma isca. Ah, por favor, eu peço que me dispensem de ser essa garota. Isso não é tão fácil. Um homem vestido de garota é quem vai ser a isca. Cara, mas que burrice. Caramba. Nós, membros do fã-clube, decidimos que a isca será um homem. Tiraremos da sorte. O homem que tirar uma bola vermelha de dentro dessa caixa terá que ser a isca. Don Dura. Kira. Dracula. Tire uma bola de dentro da caixa, um por um. Me deixe fora disso, me deixe. Não, você tem que tirar uma bola. A bola vermelha. Atenção, membros, o escolhido para se vestir de garota foi ele. Isso deve ser uma brincadeira. Eu não vou fazer isso vestido com uma garota. Eu tenho vergonha. Cala a boca! Você é o escolhido, é o seu destino. Por que, é que você nunca quer falar? Eu não vou fazer isso. Eu vou arrancar os pedaços pouco a pouco, senão eu não vou obedecer. Espere, titia. Mas que garota linda! Eu simpatizo com esse homem, não importo de ser a isca. Ah, essa não! Eu queria ser a isca muito antes de você querer. Eu ganhei quando tirei na foto grande. É natural que eu tenha mais direito do que você. E por sinal, você vai participar do turismo também? Claro que vou! Ah, eu me vestirei de garota com todo prazer. Fico muito feliz em ouvir falar assim. Beijinho. Mas não se acostume. Papai, o senhor não acha estranho um Drácula tornar-se isca para atrair outro Drácula? É, e tudo isso é pela linda Tsukasa. Eu vou sugar o doce e cheiroso sangue dela no escuro lá na caverna misteriosa. Os cílios postiços. E agora? Uma peruca. Agora só falta o batom. Ai, você tá uma gracinha, papai. Esse disfarce combina bem comigo. Você tá parecendo uma bonequinha de louça. Eu lhe perdoo, sangria, mas se outra pessoa fizer alguma gracinha, vou sugá-los até a morte. Se você ficar falando muito, vai acabar estragando a maquiagem. Você acha, queridinha? Papai! Muito bem, pessoal. Vamos entrando na caverna. Um momento! Professor Helsing,
Bom, é o mesmo. Eu quero ir com vocês. Eu quero matar todos os vampiros com essa estaca aqui. Eu recuso me ao levá-lo. Olha, eu acho que é muito frio lá no caderno para você. Você vai ter outro ataque de hérnia. Ei! Eu acho que já vi você antes em algum lugar, eu tenho certeza. É uma dica, é mesmo. Olha, desculpe, agora vamos indo de sucada, vamos. Pare, cuidado com os vampiros, podem sugar o seu sangue. Eu tenho muito mais medo do guarda-chuva da conselheira. Ai, se formos pelo fundo da caverna, depois ficaremos perdidos e não conseguiremos mais achar a saída. Olhe, preste atenção no que eu vou lhe dizer. Você é Isca, portanto, faça o favor de atrair os vampiros com voz de mulher, hein? Saia, vampiro, se estiver aqui dentro! Saia, vampiro, se estiver aqui dentro! Ah, não, isso não é voz de mulher! Os vampiros vão fugir se ouvirem a sua voz! Me deixa em paz. Estou todo tonto. Sucada, me ajude. Essa mulher quer acabar comigo. Ai, minha cabeça está doendo. Ai. Quantos ossos? Podem ser ossos humanos, estou com medo. Não tenha medo, queridinha, eu vou proteger você. Ele pode ter sido mordido por um vampiro. Aposto como ele foi mordido até a morte, amém. Não tem nenhum vampiro vivendo nessa caverna, eu sei. Talvez esse osso seja de alguém que tenha se perdido e morrido neste lugar, sabe? O que é que você está dizendo, Apesar de nós estarmos de muito bom humor, você estragou tudo. Você não é uma pessoa sonhadora, eu estou desapontada contigo. Vampiros existem mesmo no mundo, será que não entende? Acho que estamos perdidos de verdade. Acho que é o fim da vida. Eu acho que foi curta mesmo. Ainda é muito cedo para pensar em morrer. Acho que é mesmo. Titia, e agora o que devo fazer? Deixe isso comigo. Eu sou suficientemente inteligente. Afinal, eu me formei pela melhor faculdade. Eu sei, essa ainda é por aqui. Todo mundo, segure a capa de cada um que estiver na frente. Não se perca do companheiro, hein? Tia, eu acho que por aquele caminho é muito melhor. Não! Corre, eu sou louco! Ah! A minha filha acabou, puxa vida! Onde é essa filha? Parece que não há saída por aqui. Eu fiz um esforço inútil, me formei na faculdade mais difícil. Talvez tenha entrado na faculdade pelo buraco da fechadura. Ah, você deve me dizer uma coisa dessa! E a última lanterna se foi. Agora nós só temos um isqueiro. Agora vamos acabar morrendo todos de frio. Já se passaram 6 horas. Talvez seja melhor esperar que alguém venha nos salvar do que andar por aí. E eu quero ir pra casa. Eu também! Vocês são muito medrosos. Eu acho que tem uma saída por ali. Perdido! Sigam-me se quiserem sair logo deste lugar. Se vocês não me seguirem, eu os deixarei aqui. Sucata, e você? Eu sigo você. Eu também vou seguir. Se vocês não fossem membros do fã-clube de vampiros, eu os deixaria só e levaria de sua casa. Me empresta sua sombrinha, vamos? O que pretende fazer com a sombrinha? Ora, isso vai servir de tocha. Assim, ela não vai poder mais me bater com essa porcaria. Luz de sua casa, vamos indo. Chegando, o sol está saindo e já está amanhecendo.
transformou em cinzas. Ele era um vampiro de verdade. Fiquem quietos, finalmente conseguimos ver um vampiro. Nós somos muito sortudos, isso sim. Agora junte as cinzas com cuidado e vamos levar tudo. Ora, essa, o Drácula é muito burro. Ele nem tinha noção de que já havia amanhecido. E pobrezinha da sangria nem está sabendo de nada. Eu vou contar tudo para ela correndo. O Drácula acabou se transformando em cinzas. O que houve com as cinzas? O quê? Vão distribuir as cinzas dele entre os membros do fã-clube como lembrança amanhã? Alô, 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 espada! Igor, papai se transformou em cinzas. O que eu devo fazer? Você precisa recuperar as cinzas dele o mais rápido possível. Eu sempre fui a responsável deste clube, porque pensei mesmo que um dia daria uma boa recompensa. Eu vou distribuir outras cinzas para os membros e eu vou vender essas cinzas para um outro país. Essas são as cinzas genuínas de um vampiro e eu posso vendê-las por um preço alto, bem alto mesmo. Essas são as cinzas genuínas de um vampiro e eu posso vendê-las por um preço alto, bem alto mesmo. Você vai morrer esta noite! Você vai morrer esta noite! Não! Você vai morrer! Não, eu não quero morrer, por favor, antes de me causar dor! Você acabou pegando a maldição do vampiro quando entrou na caverna. Mas eu salvarei a sua vida se você me prometer obedecer. Do contrário, você vai morrer! Eu obedeço, eu prometo que obedeço! Junte todas as cinzas do vampiro e devolva a mim agora! Eu junto, sim! É só isso? Se não for, eu acabo lhe mandando para o inferno! É só isso? Por favor, salve a minha vida! Até que foi muito fácil. Igor, o sangue, a cola e o pó estão prontos? Já estão prontos, sim. Muito obrigada. Agora eu vou tentar restaurar o corpo do meu querido pai. Um copo de sangue, uma colher de sopa de cola, um pouco de pó e agora é só misturar. Entorno isso em cima das cinzas e depois misturo bem. Põe a tampa e espero 3 minutos. Já passaram 3 minutos. Espero que tenha funcionado. Ah! Tinha outras cinzas misturadas nas cinzas do meu pai. Por isso eu não esperava. Ah, eu odeio guarda-chuva. Dracula. Oh, soon.